animação na cor violeta e construção antiga ao fundo. Giro pelo Brasil. Catástrofes climáticas têm ocupado Andréa o noticiário Alves. Com muita frequência nos últimos tempos. As enchentes, que devastaram grande parte do Rio Grande do Sul, causaram uma forte comoção nacional. Todo o Brasil se uniu, governos e sociedade civil, num movimento solidário. A cidade gaúcha de Caxias do Sul se tornou um polo logístico importante para levar ajuda para toda a região. Veja na reportagem da TV Câmara Caxias. TV Câmara Caxias. Imagem aérea de chaminés soltando fumaças. Aterro sanitário. Geleira derretendo. O planeta Terra está mais quente. Desmatamento, Carol Dallagnol, poluição repórter. Dos lagos, rios e mares, queima dos combustíveis fósseis. Tudo isso explica a tragédia climática que Rio Grande do Sul enfrenta. Nos últimos 20 anos, as chuvas no estado ficaram 15% mais intensas do que seriam. Isso foi o que revelou o estudo divulgado neste mês de maio. Também apontou que o culpado pelas enchentes do sul do país não é apenas o El Niño, que é um evento natural cíclico. O aquecimento de uma parte do Oceano Índico, que fica na costa da África, explica as chuvas intensas. Esse aumento anormal tem relação direta com o efeito estufa. Mas por que alagou tanto no Rio Grande do Sul no mês de maio? Porque o estado é banhado por 86 rios, lagos, além do mar, e convive com montanhas. As chuvas mais intensas ocorreram na região de Nascentes, localizadas na Serra Gaúcha. Cidades que registraram 600 milímetros em apenas 10 dias. As bacias hidrográficas como Taquari, Caí e Sinos desagam no Guaíba, lago que inundou a capital gaúcha e que, consequentemente, encheu a Lagoa dos Patos. Como a vazão dessa água toda ocorre por um estreito percurso localizado na ponta do estado, região da cidade de Rio Grande, ela acaba desaguando no mar a passos lentos. Na grande enchente de Porto Alegre, em 1941, a água demorou mais de 30 dias para baixar. Cada região sofre com os impactos dessas chuvas. Regiões mais baixas convivem com os alagamentos. Regiões mais altas com os deslizamentos. Os deslizamentos de terra são caracterizados pelo deslocamento de pedaços de solo, fragmentos de rocha ou outros detritos. Esse fenômeno ocorre principalmente em áreas de encosta de morros e serras e, na grande maioria, está atrelado à intervenção humana. As chuvas fortes e de longa duração encharcam o solo e causam o desprendimento de materiais. A principal atividade que acarreta esse fenômeno é o desmatamento de encostas, que gera a desestabilização da terra e a torna mais vulnerável. Outro fator são as construções em áreas em declive, que além de alterar a superfície, modificam as propriedades do solo. Com o forte crescimento populacional, as pessoas ocuparam os lugares onde estavam as matas nativas. Casas e prédios foram construídos em espaços sem nenhum tipo de planejamento urbano, como, por exemplo, nessa encosta, aqui no bairro de Galópolis, em Caxias do Sul, onde, no início do mês de maio, pelo menos 7 pessoas foram soterradas. 4 da mesma família acabaram morrendo. Outra consequência das enchentes e deslizamentos são os bloqueios de rodovias, que atingiram mais de 170 pontos, deixando ilhadas diversas regiões, complicando o escoamento da produção e o abastecimento de mercadorias, como alimentos, remédios e combustíveis. Apesar de não ocorrer desabastecimento geral, foram registradas restrições no fornecimento de gasolina e de comida de primeira necessidade nas gôndolas de diversos supermercados, além de dificultar a chegada de donativos e ajuda humanitária em diversas cidades da Serra Gaúcha, Vale do Taquari e na Grande Porto Alegre. Imagens de aeroporto, aviões e soldados do Exército. Se a situação das estradas é precária, é pelo ar que chega ajuda ao povo gaúcho.
Desde o último 2 de maio, o principal aeroporto do Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, está alagado. Não há previsão para a reabertura do terminal. Com isso, o governo federal criou um plano emergencial, colocando à disposição, no primeiro momento, 3 aeroportos de Santa Catarina, a base aérea de Canoas e outros 6 do Rio Grande do Sul, para o recebimento de doações. Também estão sendo realocados voos comerciais que pousariam no Salgado Filho. Entre os 6 está o de Caxias Rafaela do Sul, Daros, que foi o primeiro repórter a receber voo humanitário com donativos de todo o Brasil. As doações chegam no aeroporto e são encaminhadas por meio do Exército Brasileiro às cidades necessitadas. Além disso, o Hugo Cantergiani também espaço para reabastecimento de aeronaves. O mesmo céu que trouxe muita chuva e tristeza para o Rio Grande do Sul é o que também traz solidariedade. Pessoas fazendo corrente para tirar os donativos de caminhões e colocá-los em um alojamento. E se o momento no estado é difícil, a solidariedade é o que traz esperança de tempos melhores. São incontáveis as doações que chegam a Caxias do Sul e daqui são distribuídas para todo o estado. O Seminário Aparecida recebe doações desde o início de maio e conta com centenas de voluntários que trabalham diariamente na triagem, separação e destinação dos donativos. Outro ponto que centraliza os donativos Marcelo é a base de Gregori, da Cruz Vermelha repórter. Brasileira, administrada pela Defesa Civil em parceria com o governo do estado. Os desafios são diários, antes nos resgates, agora com os abrigos e donativos, e em breve com a reconstrução de grande parte do Rio Grande do Sul. Edição Jusley Paz tudo, e Adelir Heck. Uma mudança no olhar, que precisa ser sensível para as necessidades, não imagens, só do povo, Defesa Civil, Corpo de Bombeiros e Polícia Ambiental do Rio Grande do Sul. A tela exibe uma casa destruída embaixo de chuva. Créditos entram em tela. Enquanto isso, ao fundo, é exibido o plenário do Senado. TV Senado 2024. Senado 200 anos.